Bora, Arnaldo, esse gibão aí não vai botar certo não, viu? Gibão de novo, tem que pegar mesmo. Quem se prepara aí? Filho Arnaldo, vai lá, Ney! Vai, Ney! Já pegou, já segurou na ponta aí! Ô, negro doido, vai pegar, viu o homem? Ajuda, Arnaldo! Olha, Arnaldo, rapaz, olha o goleiro, olha o tempo! Olha o tempo que tá correndo, vem pra cá! Tira aí, tira aí, tira aí, tira aí! Vem, Arnaldo, vem quem der certo aí!